Seguinte, rapaziada, a galera tem deixado aí nos comentários de alguns vídeos questionamentos aí sobre essa bateria, sobre como que eu faço para poder gravar ela e como que eu faço para poder colocar um som melhor, né? Para quem não sabe, essa aqui é a Alesis Nitro. Ela, assim como outras baterias intermediárias, ela não tem um som tão legal, né? É mais aquele som para você estudar mesmo em casa, mas para uma gravação não fica tão legal. Então, devido a esses questionamentos, eu vim aqui fazer esse vídeo mostrando como que eu faço. Lembrando que não é nada profissional, né? É apenas para você utilizar em casa, fazer uma gravação do seu gosto, né? Você vai precisar apenas de um cabo de impressora, esse cabo aqui que tem essa entradinha, e do outro lado tem uma USB normal. Você vai precisar aqui do seu fone, né, para você plugar no computador. Você pode utilizar um extensor de fone, porque como o cabo do fone ele é pequeno, né, então a gente acaba se batendo na hora que está tocando. Então é interessante ter um cabo desse também, ajuda muito. Mas se não tiver, não tem problema, funciona também da mesma forma. O que a gente vai fazer? Nós vamos pegar esse cabo aqui de impressora, vamos plugar na bateria e no computador. É claro, né? O computador precisa e uma bateria. Se você não tem isso, então esse vídeo não é para você. Vou plugar aqui no meu notebook e esse daqui eu vou plugar na bateria, na parte de trás aqui do módulo. Ligar a bateria. Mas para ligar você tem que colocar na tomada, tá bom? Realmente. Pronto, agora sim. Ligamos a bateria. Vamos aqui para a tela do computador. Aqui no computador você vai precisar do Reaper, que é o programa de gravação, que é onde a gente vai conseguir gravar e também colocar o instrumento virtual. Eu utilizo aqui o Addictive Drums, que é um instrumento virtual, mas você pode escolher, tem vários outros aí. E você pode utilizar o ASIO, que nada mais é que um programinha que vai simular uma placa de áudio. Para você entender melhor, ele vai reduzir a latência. Assim que você toca na pele, o som vai sair automaticamente. Não vai dar aquele delay de bater e o som sair depois. Então é para isso que serve o ASIO. Vamos abrir aqui o Reaper. Assim que você abrir ele vai estar dessa forma. Aqui você vai dar um Ctrl P para acessar as preferências aqui do Reaper. Vai vir em MIDI Services. Eu não ouvi o que eu ouvi? Aqui na minha já está aparecendo a bateria habilitada, mas assim que você plugar, você vai ter que clicar aqui em cima do nome da sua bateria, né, com o direito, e vai clicar em Enable. Não, nada a ver, irmão. Vai clicar nessa opção aqui para habilitar a bateria. E aí você vem aqui em Alesis Nitro aqui mais embaixo e faz a mesma coisa. Clique aqui para poder ativar aí a sua bateria. Feito isso, você vai vir aqui em Devices, vai clicar no programinha do ASIO. Vamos colocar aqui. Vamos colocar o fone. Uma hora depois. As baquetas. Nós vamos dar um OK. E pronto, o Reaper está configurado aqui. Então nós vamos dar 2 cliques para criar uma track. Vamos armar essa track, que é para uma gravação. Feita a armação da track, nós vamos aqui nessa setinha. Input MIDI. Alesis Nitro. All Channels. Para que possa habilitar todos os canais da bateria. Se eu toco aqui, ó, tá chegando o sinal lá em amarelo. Tudo que eu toco aqui
tá chegando o sinal lá em amarelo, então já dá para ver que o sinal tá chegando. Então nós vamos aqui colocar o instrumento virtual agora. Nós vamos em Effects, meu programa é o Addictive Drums. Ele já tá aqui. Addictive Drums. Mas você pode também pesquisar aqui, ó. Também dá no mesmo. Adicionar. Só esperar um pouquinho, porque como o meu computador não é tão bom também, né? Pronto, abriu aqui o programa. Vou clicar aqui, ó, em cima em Explore. Aqui é onde eu vou conseguir visualizar todas as baterias que tem aqui. Vou colocar uma que particularmente eu gosto. E aí eu vou olhar aqui na minha bateria se realmente está saindo o som. Tá saindo o som. Então eu vou gravar agora para vocês verem. Errou! Com esse programa. Eu clico aqui. Olha lá. Agora eu vou mostrar para vocês outros timbres que eu tenho aqui, que eu acabei baixando da internet mesmo. Tem pessoas que fazem a edição aqui no Addictive e aí eles disponibilizam pra gente. Então eu vou colocar alguns dos que eu tenho aqui. A galera tem me perguntado muito sobre o kit de forró, né? Tem o Rotontom. Tem o timbre mais grave, mais worship, né? Beleza? Vou ver qual outro que tem aqui. Tem um de reggae aqui também. Ó que caixa! Muito bom, muito bom. E aí você tem vários kits que você pode utilizar para colocar um som melhor na sua bateria. E aí aqui mesmo no Reaper você pode gravar. Então é isso, rapaziada. Se vocês gostaram, deixa aí nos comentários o que você achou. Deixa seu like aí. E é isso.